de mamãe. Estão degradando as florestas pelo planeta. E eu vim aqui em nome da mãe natureza. Ela está presente e está triste porque está ocorrendo isso com as nossas florestas. Cuidem das árvores. Não permitam os cortes das árvores. Se possível, plantem mais árvores. Essa é a mensagem da mãe natureza. Beatriz, vai lá na sua casa e planta lá no seu jardim com essa verdadeira.